Oiê! Gente, eu tô viciada nessa linha da Pantene Molecular Bond Repair, então eu vou contar pra vocês como eu uso. A máscara intensiva, ela é muito versátil. Eu uso como pré-shampoo, como máscara no banho, até no lugar do condicionador, e ela ajuda muito a reparar os danos e deixa o cabelo bem mais forte. E depois, com o cabelo úmido, depois do banho, eu venho com o leave-in. Ele deixa o cabelo macio, alinhado e com cara de cabelo tratado. Para finalizar, eu uso o creme para pentear. Dá para usar com cabelo úmido, pós-praia ou até com ele seco, só para dar aquela arrumada rápida e tirar o frizz. E o melhor é que a linha repara os 4 tipos de danos e trata o cabelo de dentro para fora. Sério, faz muita diferença.